Os bons são muito barulhentos também. Eu quero todo mundo lá no Twitter e aqui gritando, sabe o quê? Bozo, ladrão, seu lugar é na prisão. Todo mundo, Bozo, ladrão. Bozo, ladrão, seu lugar é na prisão. Bozo, ladrão, seu lugar é na prisão. Nós vamos enfrentá-los nas ruas, nas redes sociais e onde preciso for.